Imagina o seu país ter uma geração inteira de craques, mas eles não poderem disputar as Olimpíadas. Foi o que quase aconteceu com o basquete dos Estados Unidos. Isso porque a Federação Internacional de Basquete proibia, até 1989, que atletas da NBA participassem das seleções nacionais e, consequentemente, disputassem as Olimpíadas. Mas tudo mudou nos Jogos Olímpicos de 92, em Barcelona. Os Estados Unidos, claro, montaram um time histórico, o famoso Dream Team, ou time dos sonhos. Aquela equipe era uma constelação de estrelas do basquete. Acompanha comigo. Michael Jordan, Magic Johnson, Larry Bird, Charles Barkley, Karl Malone, Christian Leitner, John Stockton, Patrick Ewing, David Robinson, Clyde Drexler, Scottie Pippen e Chris Mullin. Era o basquete em estado puro. Para se ter uma ideia, 10 dos 12 jogadores daquela equipe foram nomeados, em 96, para a lista dos 50 maiores jogadores da história da NBA. Nem preciso dizer que os americanos conquistaram o ouro, né? Mas não só isso. Eles simplesmente atropelaram os adversários sem perder sequer um tempo de jogo. A partida mais apertada foi a decisão olímpica, diante da Croácia, onde os Estados Unidos venceram por 117 a 85. Uma diferença de 32 pontos. Em Paris, os americanos vão com outros grandes nomes, como LeBron James, Kevin Durant e Stephen Curry, em busca de mais um ouro. E aí, animado para acompanhar os Jogos Olímpicos de Paris? Quer saber tudo o que vai rolar nas Olimpíadas? Então fique ligado nas nossas redes sociais, no nosso canal no YouTube e no metrópolis.com.